Bom dia, galera do canal, tudo bem com vocês? Boa tarde, né? 2 horas da tarde. E eu acabei de acordar, gente. Nossa, acordei, dormi pra caramba, gente. Eu fui dormir, acho que era 5 horas da tarde. Não, 5 horas da tarde, as ideias, 5 horas da manhã. Acordei agora. E aí eu vou pra academia, vou gravar um vlog pra vocês. Eu indo pra academia, tá? Um vlog de hoje, já que eu tô de folga. Vai deixando seu like, se inscreve aí no canal. Me segue lá no Instagram, gente. Gente, não liga pra essa cara aqui, ó, de derrota. Gente, hoje tá meio friozinho, assim, sabe? Porque à tarde geralmente faz calor, faz sol. Mas, né, ontem deu uma chuva e aí o tempo tá meio, assim, meio frio. Mas aí eu vou pra academia, né? Porque eu não posso desistir. Eu tava faltando demais e agora eu quero ir. Vou tentar ir todo dia. Amanhã eu vou ter que acordar mais cedão ainda. Porque amanhã eu tenho que trabalhar à tarde. Hoje não, hoje, né, dormi mais um pouco. Mas quando chegar em casa, se eu tiver com sono, eu vou dormir à tarde. Isso aí, gente, inscreve no canal, ativa o sininho, tá? É pra você ficar com todas as novidades do canal. E aí, gente, eu vou. Nem sei o que eu vou fazer. Eu vou me trocar, né? Oi. Desculpa, e partir à academia, né? E tomar um café, gente. E aí, não tem café, mas acho que eu vou comer cereal, comer alguma coisa assim, né? E isso aí, gente. Fica aí com o vlog, gente. Eu vou ficar pronto. Quando eu estiver pronto, eu venho aqui com vocês gravar, beleza? Voltei, gente. Olha, eu estou. Gente, eu tô com duas bolsas, mas aí eu vou colocar outra, né? Vou colocar esta. Porque eu saí lá fora agora, gente, tá muito frio, sério, muito, muito frio mesmo. Aí eu tô com a calça, mas aí eu tô com a bermuda por baixo. O tênis, né, que eu treino, a blusa faz uns dias que eu já tô usando, gente, porque eu amei essa blusa. Sério, pra vocês, eu amei essa blusa, né. É, gente, depois eu vou dar uma arrumada no cabelo, sair, né. Quando eu chegar lá, eu vou tentar gravar várias partes pra vocês, gente. É porque eu sou tímido. Quando eu tô em público, eu fico muito tímido. É, cheguei em casa, vou ver se eu assisto esse filme aqui, ó. Muita gente fala que é bom, né? Cemitério Maldito. E vou assistir o Pânico na Floresta, né? Que eu comprei também. É, eu assisti, se eu não me engano, acho que foi o primeiro, o quinto, não lembro. Mas, assim, eu achei meio nojento, assim, porque tem muito sangue. E eu achei nojento mesmo, filme que tem sangue. Gente, me segue lá no Instagram, @rafimura25. Porque o @rafimura24, como eu expliquei, gente, eu tô bloqueado faz muito tempo. Eu não consigo curtir nada, nada, nada. Por isso que eu já posto uma foto lá no @rafimura24 com a legenda do @rafimura25 pra vocês seguirem lá, gente. Porque esse, o @rafimura25, eu consigo curtir tudo, consigo seguir todos, entendeu? E me segue porque tá complicado, gente. Entendeu? E é isso aí, gente. Daqui a pouco eu vou arrumar no cabelo, né? E vou. É, arrumar o cabelo. E vou tomar meu café. Não, primeiro eu vou tomar meu café. E aí, depois eu vou me preparar pra sair. É quando eu sair, eu gravo pra vocês também. Gente, ah, tem uma promoção lá no Instagram. Muito legal, gente. É, o Rick Verona, quem não conhece do Chorar dos Projama, explicou como é a promoção, gente. É assim, você vai lá, arroba na bota da Jama, vou deixar aqui embaixo, arroba na bota da Jama, aqui embaixo nessa legenda aqui, na parte de baixo do vídeo, você vai lá, curte a foto, junto com a DC, DC Tour, alguma coisa, arroba DC Tour. Né? Você vai lá, curte a foto, segue os 5 perfis que estão pedindo, marca 3 perfis, não vale perfil fake, não vale perfil famoso, entendeu? Tem que ser só perfil verdadeiro, senão você fica sem passagem, tá? Eu já fiz minha parte, façam as suas, a de vocês também. Se você é fã do Joelma, se você quer pro DVD também de Goiânia, segue lá, gente. Arroba na bota da Joelma. Curte a foto, tá? Segue os 5 perfis que estão pedindo. E marca 3 amigos, tá? Não vale ser fake nem perfil famoso, tá bom, galera? Um beijo, não se esquece, tá? Olha, gente, eu tô fazendo um anúncio. Caraca, tô fazendo
Tipo um comercial, acho que eu seria um bom ator, né? É isso aí, gente. Eu vou tomar café e quando eu estiver com o meu café pronto aqui, eu mostro pra vocês, beleza, galera? Pronto, gente, voltei, né? Então, eu tô já com meu café aqui. Café tinha acabado, né? Deixa eu tentar segurar o negócio, senão eu vou. Nossa, tá escuro, hein? Não dei gravar assim, gente. Ah, eu tô comendo, né? Tá em cima da minha perna. Que não tem mesa aqui no meu quarto. Nem vou trazer cadeira pra me dar comida, porque eu vou fazer isso direto. Não tem café, mas eu vou fazer também, porque daqui a pouco eu tenho que sair, né, pra academia. E vou ver quando eu voltar, gente, do mercado. Vou ver se eu compro banana, né? Porque eu tô precisando comer muita fruta, sério. Gente, eu tô querendo gravar 24 horas comendo só uma coisa só. Exemplo, 24 horas comendo fruta. 24 horas só comendo doce, não sei. 24 horas comendo salgado, 24 horas comendo alguma coisa, gente. Se vocês também querem, deixem sugestões de vocês aqui no vídeo, aqui nos comentários, beleza, galera? Pra me ver. E aí, a primeira sugestão que aparecer, talvez eu faça 24 horas, né? Porque deve ser muito legal, gente. Deve ser muito legal. Deve ser meio enjoativo você comer isso todo dia, né? Todo dia não, toda hora, né? O dia todo, na verdade, deve ser enjoativo. Então deixa lá a sugestão pra mim ver, beleza, galera? Quando eu estiver pronto, eu gravo pra vocês, beleza? Quando eu estiver saindo de casa também, beleza? Gente, agora eu vou escovar meus dentes. Enquanto isso, eu vou conversando aqui com vocês, tá? Gente, espera aí. Nossa, tá em cima do negócio que coloca. Que coloca os produtos higiênicos. Como que eu. Que tipo de pasta vocês usam? Olha as ideias, gente. Já mostrei a marca, né? Como vocês escovam os dentes? Me fala, gente. É colocar. Fica com essa. Nossa, vergonha. Ó, o tutorial escovando os dentes, tá? Assim, pega essa caixa e faz assim, ó. Sei que vocês fazem o mesmo. Assim. Assim é a mesma coisa. Não vou mostrar a parte que eu tô, né, cuspindo, pelo amor de Deus. A língua, nossa. A gente, eu não sei se vou mostrar a minha língua. É meio nojento, não vou mostrar, tá? Talvez se vocês escovam a língua também, vocês ficam com ânsia de vomitar, gente. É assim, eu acho que é normal, porque a gente toca a garganta. Mas, nossa, eu escovo assim, ó, na língua. Eu não vou mostrar, né? É isso aí, gente. Fica aí com o vlog. O diário do sono de casa. Não sai ainda, gente. Eu sou uma pessoa preguiçosa. Bem, gente, agora eu vou levar minha garrafa, né? Essa garrafa aqui. Eu levo ela pra academia. Não sei o que eu tô fazendo isso. Mostrando lavar as coisas. Maninha. Maninha não. Na lavada. Gente, na vida da minha cozinha. E a água tá muito gelada. Está gelada, gelada, gelada. A água. Vai dar uma secada. Só encher a garrafa só lá na academia. E é isso aí, gente. Fica aí com o vlog. E a gente já eu gravo pra vocês mais partes. Já tô saindo de casa agora. E pensa no frio. Gente do céu. O frio tá demais. Né? E se eu perder esse ônibus, gente, eu vou ter que pegar lá em cima. Nesse frio. Eu acho que é o ônibus que tá passando, infelizmente. Tá muito frio, gente. Muito frio. Tá um vento gelado. Um vento muito gelado, sério. Quando tiver no ônibus eu gravo pra vocês, gente. Eu achei absurdo gravando no banheiro, gravando na pia do banheiro.
Lavando a pia do banheiro. Na pia da cozinha, lavando minha garrafa. Não sei porque eu fiz isso, mas enfim. Já já eu gravo mais parte pra vocês, tá? Eu peguei um ônibus pra subir aqui, né? Não, 20 minutos, vai, 25 minutos mais ou menos. E aqui atrás é muito gente, porque pulou demais. Como eu falei já, nossa, eu repito várias vezes a mesma coisa. Me segue lá no Instagram, não esquece, me segue lá no Instagram, @rikimoura25, tá? O @rikimoura24, como eu falei, estou bloqueado, não consigo seguir ninguém, nem. Não, consigo seguir, mas curtir foto eu não consigo seguir. Curte foto de ninguém, mas me segue lá, gente, tá? @rikimoura25, tá? Quando eu estiver chegando na academia, eu gravo pra vocês. Beijo, galera. Até mais. Até daqui a pouco. Isso, bem? Tá um frio, né? Demais, né? E a vergonha de gravar a gente aqui dentro, meu Deus. A vergonha. Eu vou me trocar e já vou com você. Vou fazer esteira primeiro, vou fazer uma hora e depois vou fazer musculação. Gente, eu vou tentar fazer uma hora de esteira e aí depois eu vou fazer musculação. Aí, exemplo, eu tô no 5, né? Aí, tipo, vou fazer um minuto no 5 ou no 6. E aí, depois, vou fazer um minuto no 3 e correndo, entendeu? Só que aí eu não vou falar muito com vocês, porque eu vou fazer, vou correr, né? Vou ficar muito cansado. Hoje a academia tá de boa, gente. Não tá tão cheio. Gente, corri isso tudo já. Aí, quando eu for no 7, já corro de novo. Eu só tô andando agora. Mais um pouco, gente. Um minuto correndo, um minuto andando, um minuto correndo, um minuto andando, igual ontem. Perde muitas calorias, é bom. Mas aí tem que ter pique e fôlego, né? Pra correr. Gente, olha a minha situação, meu Deus do céu. Tô todo suado, olha isso. Caraca. Agora eu vou fazer musculação, gente. Se eu não falar com vocês, já tô na musculação. Eu tenho vergonha de gravar aqui dentro, beleza? Bem, gente, já tô no terceiro exercício, que é esse daqui, ó. Faz assim. Ele é de boa esse exercício. É que eu deixei baixinho ali, né? Deixei no 25 quilos, que eu não aguento mais. Mas é isso aí, esse daqui é 3, depois eu vou fazer supino barra, que é assim, aquele que é abaixo, sei lá, gente. Mas enfim, fica aí com o blog, daqui a pouco eu falo mais. Bem, gente, eu estou no meu penúltimo exercício, né? Como vocês podem ver, né? Como vocês podem ver, nem mostrei tudo. É porque eu tô treinando e eu não gosto de gravar. Mas eu estou no meu penúltimo exercício. Depois eu vou pro último e depois eu vou embora. Fazer abdominal agora. Aí depois eu vou fazer outro abdominal e aí eu vou embora. Bem, gente, estou indo embora, né, agora. Com certeza vai estar o maior frio lá fora. Tá frio. Gente, que frio é esse, meu pai do céu. E eu só tô com essa blusa, gente. Eu tirei a outra porque a outra tá suada. Assim, eu vou comprar uma salada de fruta, agora tá escuro. Tá focando o gato. Aqui, gente, a academia que eu fiz. Ai, gente. Eu vou comprar salada de fruta pra mim comer mais tarde, porque eu como muito pão, como muita besteira à noite. E aí eu vou comprar uma salada de fruta pra dar uma... Uma salada de fruta. Pra dar uma suavizada, que fala assim, ó. Aí cheguei em casa, é claro que eu vou comer alguma coisa, comida, né? E aí, uma história pra comer salada de fruta, gente. Eu vou pedir uma salada de fruta aqui, já volto.
Moça, uma salada de fruta. Se me dá uma de 7 agora, é de 10 eu levo, que eu vou levar pra casa. Não. Só, tipo, a salada de fruta e granola, só. É. Pode ser. É tirando essa daqui, que eu não sou muito fã dessa. É, eu não sou muito fã de kiwi, não. Já cheguei em casa e agora eu vou tomar um banho, né? Porque, nossa, eu tô todo suado, gente. Eu não tomei banho na academia. Aí eu vim pra casa pra me tomar um banho, comer alguma coisa, que eu tô morrendo de fome. Aí eu comi salada de fruta, né? E trouxe uma pra casa. Claro que mais tarde eu vou comer, né? Aí, gente, eu vou tomar um banho. Quando eu voltar, eu volto aqui com vocês. Aí acaba o vlog. Eu não vou fazer mais nada. É só gravar o vlog, tipo, eu indo pra academia só. E sim, em breve vou tentar gravar um vlog pra vocês, outro vlog, mais gravações, entendeu? Que eu tô precisando gravar. Isso aí, galera. Ah, tá. Melhor finalizar aqui, gente. Se inscreve no canal, ativa o sininho, tá? Eu já vou ter que editar o vídeo, né? E daqui a pouco eu vou assistir esse filme, né? Vou comer alguma coisa, porque eu não comi nada, tipo, só comi aquele sucrilho só e comi salada de fruta antes de vir pra casa. Vou finalizar o vlog aqui com vocês, tá, galera? Um beijo. Se inscreve no canal, ativa o sininho, me segue lá no Instagram, @rafamoro25. É isso aí, galera. É nóis. Até a próxima e tchau, galera. Se der amanhã, eu gravo outro vlog também, tá? Amanhã eu vou estar trabalhando, mas, né, se der amanhã, eu gravo um vídeo pra vocês, tá? Não é vlog, mas vídeo. Eu quero fazer o 24 horas ainda, comendo alguma coisa, né? 24 horas comendo alguma coisa, tá? O dia todo. Deixa as sugestões aqui, gente, pra mim ver, tá? Beleza, galera? Até a próxima, tchau, galera.